郊外のレストランで休憩してます。Você conhece Zezé Alcântara? Vai ter voz. Enquanto eu estou estava de pés e mãos amarradas, o pé está quebrado. Oi, tocou dele. Foi? Agora, eu não sei como é que é o futuro daquela fazenda. Se a filosofia for a mesma de agora, valeria a pena até fazer a reintrodução lá, né? É. Mesmo? Mas isso eu vou ver com eles lá para... ちょっと待って。うわ。Isso é raridade hoje em dia. Quando? E ela tá com metade.大木に、なんぜという花がついてます。1997年に彼が発見したんです。Pelo menos umas mil flores tem, né? Ah, tem mais. Tem mais, não tem? Acho que tem mais. 2000. 2000. 2000. 2000 saiu. Despite difficult to give an exact number. Leonardo, quando eu peguei ela no auge da floração, eu calculei aí umas 6, 7 mil flores. No auge mesmo. Ela... Hoje ela está pobre de flor. Eu estive ali, ó. Hein? Eu estive naquele galho ali. Eu vi a foto, pela posição da foto, eu estou mais ou menos vendo que você está no carro da telefônica. 7 metros.
Eduardo me emprestou, ela foi até a metade. Eu joguei a escada de borda e ainda tive que... Ela não chegou aí até no final. Ainda tive que ainda forçar um pouco para subir. Mas como eu não consegui, falei, deixa eu ver se eu consigo identificar. É até difícil você andar porque... E ela... É, mais escuras. Né? São mais escuras. Aham, exatamente. Tá uma pior. Olha o tatu, o animal cabe vivo em buracos. Mas ele voltando.